Olá, pessoal. Estamos aqui no programa Na Rede com Liqueri, no quadro Lolô Sem Fio. Hoje nós vamos participar de um evento sobre bruxismo. Oi, pessoal. Já nós vamos falar com a doutora Andréa Mello, que na verdade foi a criadora do método do DTC. O DTC é o diagnóstico, o tratamento e o controle do bruxismo. Então, é fundamental tudo que ela tem para nos mostrar e nos contar. Vem que eu vou conversar com ela agora. Estamos aqui com a Andréa Mello, no evento BruxCon, para falar sobre bruxismo, algo tão importante e ainda um pouquinho negligenciado, não é, doutora? Verdade, a gente ainda tem o pouco conhecimento da comunidade científica e clínica da importância que é o bruxismo, a apneia, na saúde do nosso paciente, do ser humano. E a gente viu que ela que desenvolveu esse método DTC, né, de diagnóstico, e é muito curioso, porque assim, como que as pessoas podem procurar esse método? Porque eu já vi que você já formou 2.000 dentistas em 25 países, né? Então, como que aqui, quem tiver interesse, pode te procurar, ou pode procurar essa rede que já está dentro desse método? Porque assim, eu tenho bruxismo, então eu sei o quanto isso afeta no dia a dia, no sono, no cansaço, na dor. Às vezes eu tenho dor de cabeça por causa do, né? Então, onde a gente acha esse método para conseguir ter controle? Muito legal isso que você falou. A dor de cabeça pode estar relacionada ao apertamento e a musculatura está em hiperfunção. Isso precisa ser diagnosticado. Por isso que aqui no BruxCon a gente tem mais de 1.000 dentistas assistindo. Eu convidei médicos que entendem do assunto das áreas médicas correlacionadas, porque o tratamento é multidisciplinar e a metodologia, como você mesmo falou, DTC, D, diagnóstico, T, tratamento, C, controle. Isso é um ponto muito importante, porque tem tratamento, gente, tem tratamento. Agora, o tratamento tem algumas etapas e depende do diagnóstico correto. Para você achar um dos nossos dentistas, obviamente nas nossas redes sociais é possível, mas agora a gente desenvolveu um aplicativo de busca para bruxismo, ronco e apneia, 2 profissionais que passaram pela metodologia, pelos nossos cursos e que estão aplicando de fato nos seus consultórios. Se chama BruxCare, é um aplicativo de busca do profissional referência nessa área. E é muito legal porque o profissional ele pode até ampliar a sua zona de tratamento, né? Sim. E parabéns pelo seu trabalho e pelo que você desenvolveu. E muito obrigada pela entrevista. Obrigada, eu que agradeço pelo interesse, para a gente poder trazer mais informação aí para a população. Tem muita gente sofrendo de problemas do sono, quebrando o dente, acordando com dor de cabeça. Não é normal acordar cansado, não é normal quebrar dente, não é normal apertar dente. Muitas vezes o ronco pode estar associado a uma apneia. Então tem muita informação para que a gente possa distribuir aí e por um tratamento muito além do dente, por uma saúde integral dos nossos pacientes. Obrigada, doutora. E agora vai ter palestra sobre bruxismo infantil, né? O que é muito legal a gente também entender que às vezes a criança está ali sofrendo e não tem nem ideia do que está acontecendo, né? Então é bom para as mães também terem essa ideia do que é isso, né? É isso mesmo. Obrigada a você. Oi, gente, estamos aqui com a Manuela Neto, nossa pesquisadora científica sobre o assunto. Ela vai contar um pouquinho para a gente o que já foi estudado sobre isso e qual é o futuro desse tema tão importante. Olá, pessoal, é um prazer estar aqui representando, né, a SBX, né, como coordenadora científica de toda a parte de validação científica, de todas essas evidências, né, que a gente traz da literatura e da pesquisa para a clínica para poder solucionar as nossas dúvidas clínicas, né? Então, a odontologia ela mudou em relação à abordagem do bruxismo e a gente precisa mudar, a gente precisa acompanhar, né? E a SBX ela vem fazendo esse movimento de uma maneira muito bonita de se ver, né? Inclusive com a realização, né, dessa convenção que é o BruxCon e o poder, né, que a gente tem de compartilhar isso com os dentistas é uma forma, um dos mecanismos que a gente usa para traduzir o que a gente pega da literatura científica para poder aplicar, né, no nosso dia a dia, na nossa parte clínica.
Então, hoje a gente tem um trabalho muito forte em dois vieses, né, em dois caminhos diferentes. Então, a gente tem uma parte muito forte de pesquisa mesmo para poder responder e validar algumas questões que a gente vê no dia a dia clínico, principalmente em relação ao tratamento e o controle do bruxismo. A gente está cada vez mais sedimentando a parte do diagnóstico do bruxismo, então trazer mais objetividade, né? Antigamente, a parte do diagnóstico do bruxismo basicamente era perguntando ao paciente se ele tinha algum hábito de apertar ou de ranger, e era basicamente baseado no relato do paciente. E hoje a gente já tem alguns exames de diagnóstico diferencial para a gente trazer mais objetividade. Então, de fato a gente pegar aquilo que a gente vê na ciência, né, na pesquisa clínica, e trazer para o consultório. Da mesma forma, o tratamento e o controle. E, ao mesmo tempo, a gente tem também um braço científico que é para trazer essa parte mais, às vezes, um pouco complexa, que, né, nem todo clínico tem tempo para ler artigo científico ou sabe encontrar uma evidência de qualidade. Então, a gente pega essa evidência e traduz para os dentistas através do blog científico. Então, a SBX, dentro do site dela, a gente tem uma parte dedicada para trazer assuntos muito relevantes e relacionados ao bruxismo, todas as áreas correlatas, para responder com respostas baseadas em evidência. Muito obrigada, Manuela. Esclareceu muito para nós a importância desse assunto para trazer para. Às vezes nem o dentista e nem o paciente tem ideia da dimensão de tudo isso, né? Então é muito legal a gente poder dividir isso num evento que com certeza não vai ser o primeiro. Vai ser um divisor de águas, eu acho, né? Se Deus quiser, vai ser. Vão ter para muitos anos, né? Com certeza. E salvar muita gente. Muito obrigada, Manuela. Imagina, obrigada, eu que agradeço. Oi, pessoal, tô aqui com a Fernanda Dávila. Ela é sócia da Andrea Mello, nesse projeto maravilhoso de saúde, né? Eu acho que o Instagram da Fê já fala muito sobre isso, né? Sobre fitness, sobre saúde, sobre cuidados pessoais. E o bruxismo é mais um dos empreendimentos dela. Como foi esse evento para vocês, a importância disso para vocês? E muito obrigada pela entrevista. Imagina, obrigada pela presença. De fato, é uma grande transformação na área da odontologia. Por muitos anos, os dentistas... Eu sou formada em fisioterapia, tive que estudar muito sobre odontologia para estar ao lado da minha sócia, Andrea Mello. Durante muitos anos, as faculdades, os professores e os próprios dentistas foram treinados para tratar dentes. E com o passar dos anos, né, muitos pacientes medicados, telas, telefones, internet, redes sociais. E, de fato, a tendência é que cada vez mais a gente fique viciado em telas. E o comportamento alimentar mudando, vários produtos que não são tão saudáveis e que o público, no modo geral, vem consumindo. E eu trabalhei durante muito tempo na televisão, com dança, com fitness, e eu sempre busquei qualidade de vida e sempre trouxe isso nas minhas redes sociais. Mas chegou um momento, na época da pandemia, que a gente se viu num momento tão delicado, né? Tantas coisas acontecendo, que algo bateu mais forte no meu coração e que eu pensei, eu preciso ajudar ainda mais. Como que eu posso fazer isso? Propagando uma metodologia validada cientificamente através do conhecimento da minha sócia. Então, hoje, a gente está realizando esse evento que é a BruxCon, que a gente fez com muito carinho para mais de 1.000 dentistas, médicos e áreas relacionadas, para justamente trazer tudo que há de mais novo, moderno e avançado na odontologia sobre bruxismo, ronco e apneia. Então, muitas vezes o paciente chega até um dentista, que é o primeiro ponto de contato, e se esse dentista estiver capacitado, a gente consegue fazer um diagnóstico precoce e a gente consegue salvar mais pacientes, porque a apneia é um problema de saúde sério, pode matar. Então, hoje, estou muito feliz de ter todos vocês aqui, da equipe, cobrindo o nosso evento, porque não é só sobre o evento, é sobre a missão por trás do evento. E a BruxCon, ela vem para mudar o mercado da odontologia, para capacitar mais dentistas e também associando a área médica com as terapias complementares e com toda a área odontológica. Então, fico muito feliz, realizada, o sonho sendo realizado, porque agora estou nos bastidores, né? Sim. Então, a minha missão agora é
como que eu posso ajudar mais dentistas a levarem esse método para o Brasil. Perfeito, já são 2.000 dentistas formados em 25 países com esse método da doutora Andréa Mello. Muito obrigada, Fê, e boa sorte aí nessa nova empreitada e que esse seja o primeiro de muitos. Muito obrigada e até breve, a gente vai se encontrar mais gente. Com certeza, obrigada. Obrigada, querida. Oi, pessoal, eu tô aqui com 2 dentistas que já trabalham com bruxismo e já são as experts e PhD no assunto e no trabalho no dia a dia. Fala um pouquinho de você e do seu trabalho no dia a dia. Eu sou a doutora Miriam Santon, sou da Americana, estado de São Paulo, tá? Batendo muita clínica no convênio, tá? Mas descobri essa área do bruxismo, foi uma abertura de portas, porque o convênio hoje ele paga muito pouco para a gente, então tem como sobreviver aos 62 anos só de convênio, não, a gente não tem mais pique. Então conhecer a área do bruxismo e partir para trabalhar com essa área se tornou assim totalmente relevante na minha vida, tá? Tanto em pique como reconhecimento profissional, porque é o maior desejo da gente perto de se aposentar é justamente ser reconhecido, mostrar pra gente assim que valeu a pena ter estudado e seguido por essa profissão tão desvalorizada, né? Então seria isso aí. Muito obrigada. E você, me conta um pouquinho sobre o seu dia a dia e o que descobrir esse método e trabalhar com esse método fez na sua carreira. Meu nome é Estela Henriques, eu sou de Campinas, eu sou especialista em prótese, sou especialista em DTM, que é articulação temporomandibular e bruxismo. Mas eu descobri nesse curso, conhecendo a Andréa, uma nova metodologia. Na época eu quase não acreditei que era possível, trabalhando 40 anos com bruxismo, mas foi assim, uma coisa inovadora para mim, o resultado da placa diagnóstica, como ela ensina, como eu vejo o resultado disso em meus pacientes. Foi uma virada de turno, foi muito legal, realmente. Eu não atendo convênio, temos apenas Petrobras, mas os pacientes entendem a importância do tratamento. Eles conseguem enxergar no tratamento o que precisa ser feito. Muito legal. Muito bom, gente. Eu acho que elas deixaram bem claro aqui a importância desse cuidado com a saúde desde criança. Essa observação é muito importante. E dentistas, olha que mercadão para se trabalhar, hein? Nossa, com certeza. É fazer diferença na sua vida profissional, tá? Ser reconhecido como diferenciado. Gente, vem pra cá. Vocês não sabem o que estão perdendo. Obrigada, gente.